Já é a terceira vez que eu tento gravar esse vídeo. Vamos ver se dessa vez vai. Esse vídeo vai ser difícil. Olá pessoas, esse é outro vídeo meu aqui na internet e no vídeo de hoje então vamos falar um pouquinho sobre o final dos Miseráveis. Sim, chegamos ao fim dessa coisa linda, dessa peça maravilhosa da nossa literatura, da nossa não, mas enfim, né? Bom, o que acontece? Já é a terceira vez que eu estou tentando gravar esse vídeo. Das outras vezes eu não consegui porque me faltou profissionalismo. Sim, eu não consegui falar de maneira sóbria, digamos assim, ou de maneira mais séria do livro. Vamos ver se dessa vez eu consigo. Eu não vou poder falar da história como um todo, porque afinal de contas, né, é o final do livro, então eu não posso dar spoiler. Portanto, só vou falar um pouquinho do que acontece aqui nessas últimas páginas do livro, mas enfim. Essa última parte que nós lemos vai começar justamente ali com o fim da festa de casamento de Marius e Cosette. Lembra lá como eu comentei no vídeo anterior a esse? Os dois finalmente se casaram depois de todas as intempéries que eles vinham passando nesses últimos capítulos. E daí o que acontece? Acontece que Jean Valjean, alegando ali um ferimento no braço, acabou não indo a esse casamento. Muito bem, então. No dia seguinte à festa do casamento desses dois, Jean Valjean vai logo cedo à casa em que Marius e Cosette estão morando, que é a casa do avô de Marius. E lá chegando então, o Jean Valjean acaba revelando o seu segredo a Marius. E o seu segredo é que ele não é o senhor Fauchelevent, e sim o senhor Jean Valjean. E mais do que isso, Jean Valjean acaba revelando a Marius que ele já foi um grilheta, que ele é inclusive um cara meio que foragido ali da justiça. E é claro que isso não é muito bem recebido por Marius. Marius, apesar de ainda demonstrar ali um certo afeto pelo senhor Jean Valjean, ainda assim, afinal de contas, o cara é pai da Cosette, né? Ainda assim, a gente percebe que ele já assume uma postura um pouco diferente com relação ao homem. Vale lembrar que o primeiro encontro dos dois depois do casamento foi uma coisa muito interessante, porque até então, no processo todo de noivado entre Marius e Cosette, a relação entre Marius e Jean Valjean foi um pouco distante. E pela primeira vez, então, Marius ali meio que chama Jean Valjean de pai, e isso aproxima muito os dois, para logo em seguida Jean Valjean fazer essa revelação e um novo abismo ainda maior do que o anterior ser colocado entre esses dois personagens. Mas o fato então é que após isso a gente percebe um certo distanciamento ali do Marius com relação ao Jean Valjean e um certo medo que esse rapaz sente, porque afinal de contas, se o Jean Valjean é um ex-grileta, se ele é um procurado da justiça, nada garante que o dinheiro do dote da Cosette seja um dinheiro honesto, e nada garante que esse dinheiro vá continuar nas mãos de Marius. Então a gente percebe que essa é uma das primeiras coisas que afligem esse rapaz. Agora, o que acontece? Justamente por conta disso, então, ele meio que acaba fazendo com que o Jean Valjean pare de ver Cosette. Mas logo depois ele volta atrás e fala assim: não, o senhor vai poder ver Cosette todos os dias, mas não vai poder ser dentro de casa, porque afinal de contas eu não quero me envolver muito com o senhor. Ele não chega a falar isso diretamente, mas isso fica implícito na fala dele. Enfim, a partir desse momento, então, a gente vai acompanhando como que é ali, como que são as constantes visitas do Jean Valjean
a Cosette. E é claro que assim, nos primeiros dias, essas visitas elas duram um pouco menos, mas depois elas vão se alongando cada vez mais. Só que, apesar de não revelar a Cosette todo o seu segredo, Jean Valjean acaba ali revelando a ela que seu nome verdadeiro não é Fauchelevent e acaba pedindo para que ela não o chame mais de pai, e sim pelo seu nome de Grileta, digamos assim. E é muito triste a gente observar como que é essa mudança no comportamento entre os dois. Que além de ser uma coisa ali que tem a ver com esses personagens, era bem uma coisa da época. Depois que a mocinha casava, ela não podia chamar o pai de pai, ela só podia chamar o pai de senhor, e o pai só podia se referir à filha como senhora. Mas envia uma coisa muito estranha você ler isso, sobretudo para nós aqui, né? Enfim, sujeitos pós-modernos. Mas o fato então é que a gente vai acompanhando isso e assim. Esses encontros entre Cosette e Jean Valjean acontecem em um cômodo separado da casa. Num primeiro momento é um cômodo extremamente, ou extremamente não, mas enfim, é um cômodo que tem ali umas poltronas, uma lareira que está sempre acesa, essa coisa toda, que tem ali uma certa iluminação precária, mas ainda assim existente. Só que, com o passar do tempo, conforme essas visitas de Jean Valjean vão ficando cada vez mais demoradas, a gente percebe que existe um certo movimento de expulsão dele por parte de Marius, que começa a pedir que os criados da casa ali apaguem o fogo, não acendam as velas, tirem as poltronas de perto do fogo e, num segundo momento, tirem as próprias poltronas. Então a gente percebe que, de maneira indireta, o Marius está falando para o Jean Valjean: não volte mais aqui. E o próprio Marius, ele vai assumindo uma postura ali de meio que distanciar cada vez mais a Cosette do pai, de maneira que ela não perceba. Então ele sempre faz ali, ele usa de vários subterfúgios ali para poder enganar a Cosette, para ela não ver o Jean Valjean. É claro que o Jean Valjean, que é uma pessoa vivida, começa a perceber tudo isso e resolve ele mesmo se afastar. E eu não vou falar mais nada. E assim, que final, meu Deus do céu. Prepare-se quando você for ler, caso você ainda não tenha chegado ao fim, prepare-se, porque vai ser assim, pelo menos para mim foi uma coisa assim que eu fiquei, sei lá, eu perdi o chão lendo esse livro. Mas o que eu tenho para dizer é: acabou peronomútil, porque assim, eu acho que eu nunca havia me sentido desse jeito ao ler um livro como eu me senti aqui lendo Os Miseráveis. Eu estive, nessas últimas semanas, eu estive muito perto de fechar o canal. Estive muito perto de fechar o canal, porque em uma das minhas aulas da faculdade, uma das minhas aulas de literatura da faculdade, a professora se fez uma pergunta e essa pergunta mexeu comigo, porque eu não tinha uma resposta para essa pergunta. E essa pergunta era: para que serve estudar literatura, falar de literatura e ler literatura em tempos como os nossos? Apesar de eu não falar isso diretamente aqui para vocês no canal, quem me conhece, quem me acompanha, enfim, não aqui no YouTube, mas sei lá, eu no Facebook, isso já fica um pouco claro, percebe como esses últimos eventos que estão acontecendo na nossa sociedade estão me deixando muito triste e muito preocupado, sabe? Assim, eu não escondo isso das pessoas. Eu não falei disso aqui no canal porque esse não é um canal voltado a isso. E é justamente por isso que eu resolvi fechar o canal, porque eu não estava conseguindo entender por que que eu estava falando, sei lá, do Don Quixote, enquanto as coisas estão, o mundo está acabando lá fora, sabe assim? Eu não consigo deitar a minha cabeça de noite e pensar assim: ah, não, eu vou dormir tranquilamente. Não, sabe assim, o nosso cenário político e social desses últimos meses tem tirado o meu sono, tem me preocupado, tem me deixado triste, tem me deixado muito pensativo, e eu percebo que
falar de literatura não basta em um momento como o nosso. Mas eu, infelizmente, a única coisa que eu sei fazer é isso. A única coisa que eu sei fazer é dar as minhas aulinhas e falar de literatura, e estudar literatura e ler literatura. E quando essa professora se fez essa pergunta e acabou indiretamente nos fazendo essa pergunta, eu não soube o que responder. Eu não soube para que servia isso, que sempre foi uma coisa muito importante para mim. Então, pela primeira vez na vida, eu não sabia o que é que eu estava fazendo. Eu não sabia para que eu estava lendo, para que eu estava gravando meus vídeos, para que eu estava indo na faculdade, nas aulas de literatura e coisas do tipo. Mas daí então a gente lê um livro como esse e a gente descobre que, por mais que a literatura não sirva, por mais que eu não tenha uma resposta que vá servir para todas as pessoas, eu tenho uma resposta que por ora serve muito bem para mim, né? Porque é muito limitante ser só o Nicolas, né? É muito limitante ser só esse rapaz que faz os seus videozinhos na internet, que dá as suas aulas e que faz letras na UFSCar. É muito limitante e é muito chato tudo isso. Não pensem que eu sou bêbado. Eu só estou bebendo aqui. Quem me mandou esse vinho foi o Alisson, porque quem me mandou, quem me deu? Ele me deu esse vinho junto com o Don Quixote, por causa do nome do vinho. E eu comentei com ele que eu gosto muito de vinho. E daí ele viu esse vinho chileno e lembrou do canal. Enfim. O que eu estava dizendo? Ah, sim. Então, é muito limitante, é muito chato ser só o Nicolas. E daí então, quando a gente lê um livro como esse, eu percebo que eu não sou só o Nicolas. Eu sou o Nicolas, mas eu sou o Nicolas criado e moldado pelos livros. Eu já cheguei a comentar isso com vocês aqui, né? Eu leio desde meus 4, 5 anos. Então eu posso dizer, sem medo de exagerar, que mais de um quarto da minha vida é dedicado de que mais de um quarto não. Que mais de 3/4 da minha vida são dedicados à leitura, que são dedicados à literatura. Eu posso dizer, sem medo de exagerar, que eu só sou eu hoje em dia por conta dos livros todos que eu fui lendo. Mas isso até então não havia ficado claro para mim, né? Apesar de eu ser uma das poucas pessoas que consegue ter o privilégio de ler e de ter tempo para ler 100 livros em um ano, eu acho que nenhum dos livros que eu havia lido até então haviam mexido tanto comigo quanto aqui Os Miseráveis. É um livro que eu poderia falar muito da atualidade do livro, mas eu acho que ele fala por si só e não é o meu intuito aqui fazer isso. Isso é a minha impressão enquanto leitor só. E assim, eu acredito que foi por conta desse livro que eu desisti da ideia de desistir do canal, sabe? Você ler um livro como esse, você perceber que a leitura, ela não te distancia do mundo, mas ela te coloca em contato com as coisas de um modo tão bonito e tão diferente. Eu acho que isso meio que me tranquilizou. Meio que me tranquilizou perceber que ler não é você fugir da realidade. É só você entrar em contato com a realidade de uma maneira um pouco mais bonita do que o normal, né? A linguagem que a gente usa para entender literatura é a mesma linguagem que a gente usa no mercado, que a gente usa numa roda de conversa com os amigos, que a gente usa no Facebook. Mas ainda assim, apesar de ser a mesma linguagem, tem alguma coisa aqui que faz com que isso seja especial e o meu Facebook não, né? E eu acho que essa coisa que faz isso ser especial é essa capacidade de nos pôr em contato com, né, com as coisas verdadeiramente. Então, assim, quando eu cheguei no fim desse livro, e é claro, eu me debulhei em lágrimas, eu automaticamente pensei nessa pergunta e percebi que eu não
sou capaz de responder ela para outras pessoas. Eu não sou capaz de ligar para minha professora e falar assim: então, Rejane, eu descobri a resposta daquela pergunta. Não, eu não sou capaz de fazer isso. Mas eu sou capaz de, pelo menos por enquanto, responder essa pergunta para mim. Então, a gente lê literatura para a gente ser um pouquinho daquela coisa, para a gente não ser só o Nicolas, para a gente não ser só o Pedro, para a gente não ser só a Maria, para a gente não ser só quem quer que seja, para a gente ser o Nicolas e alguma coisa a mais, né? Se a Simone de Beauvoir diz lá que não se nasce mulher, mas se torna mulher, eu posso dizer, e eu só percebi isso depois de ler Os Miseráveis, que nós, os leitores, esse público um pouco diferente no mundo de hoje, a gente não nasce, a gente se torna aquilo que a gente vai lendo. E eu acho que a literatura ela serve para isso mesmo, para modificar. A literatura ela não serve para você ler e ser a mesma coisa. Eu julgo um livro, quando um livro é bom, eu julgo por causa disso. Eu leio e eu percebo que depois daquele livro eu mudei. Eu percebo que não é possível ser o Nicolas depois de ter lido uma coisa como essa. Não é possível ser só o Nicolas depois de ter passado aí esses 3 meses sendo o Nicolas e o Jean Valjean, o Nicolas e a Cosette, o Nicolas e o Marius e todos esses outros personagens aqui. Então, assim, eu acho que a literatura salva. Não salva do mundo, mas salva a gente da gente mesmo. Porque pelo menos eu me sinto uma pessoa muito chata, e daí quando eu vejo uma coisa dessa e percebo que eu sou um pouquinho de cada uma dessas coisas e que cada uma dessas personagens é um pouco do Nicolas, e isso acaba me fazendo ver que a coisa é um pouco mais divertida do que eu pensava. Enfim, eu estou divagando. Mas eu acho que divagar é preciso e ver não é preciso, não é verdade? O fato então é que eu falei todas essas coisas, eu falei tudo isso para te dizer, meu amigo e minha amiga, leia esse livro. Sabe assim? A impressão que eu tive depois que eu li esse livro é que todos os outros livros que eu li até então foram só uma preparação para eu chegar a este livro. Sabe assim, aquela coisa? Cada livro que você lê é um livro a menos até você ler o livro de verdade. De modo que esse daqui, assim, foi disparado para o topo da minha lista de livros preferidos da vida inteira. Sim, esse daqui, sem dúvida nenhuma, é o livro, sabe? Eu não sei, eu acho que a minha morte não vai ser mais a mesma depois de ter lido um livro como esse. E eu pretendo relê-lo ao longo de toda a minha vida. E nas próximas encadernações também, caso não dê tempo de relê-lo ainda nessa encadernação que eu estou passando agora, né? Enfim, é isso. Leia este livro, sabe? Leia os livros. Entre em contato com essa coisa bonita que é a literatura. E caso as coisas estejam te afligindo tanto quanto a mim, pensa sempre nisso. Pensa que a literatura, ela pode não falar da realidade, mas ela não é uma coisa totalmente distante do real. Certo? Enfim, era mais ou menos isso então. Leia esse livro, gente. Pelo amor de Deus. Digamos que você não vá com a minha cara. Não precisa ir com a minha cara, mas se você gosta de você mesmo, faça esse favor assim e leia o livro, porque, meu Deus do céu, tenho certeza que você não vai ser mais você depois que ler um livro como esse, e isso vai ser uma coisa muito boa para todas as pessoas, certo? É isso então. Se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e de compartilhar. Caso não tenha gostado, não esqueça de dizer lá embaixo por que não gostou. Se você está inscrito no meu canal, muito obrigado pela sua inscrição. Caso não esteja inscrito, se inscreva também lá embaixo. É isso então. Um abraço para vocês todos e até o próximo vídeo. Tchau.